Aí já quer saber. Ai, que coisa, né? Fica aí, rapaz. O terceiro lugar, Renata Kelly, Palha Modesto. Já tá ela, vai entrando aí. Quarto lugar, Fabrício Vasconcelos Medeiros. Tá bom, jogador? Quinto lugar, Paulo Henrique Cruz de Souza. Sexto lugar, Alisson Bruno Leite Lima. Sétimo lugar, Sabrina Fernandes dos Santos. Isso aí, Sabrina! Ei, Sabrina! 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 Oitavo lugar, Fábio de Carvalho Cordeiro. Nono lugar, Maísa dos Santos Feitosa. Décimo lugar.